gente, hoje a gente tá com um arco exclusivo pra elas. Do Sapatour, que arrasam maravilhosas. E, gente, também, entendeu? Eu quero muita animação, já quero logo pedir pra galera se inscrever, gente. Pede pra galera se inscrever, vocês têm canal, gente, também, sabe como é que é barra. Arregaça o dedo daquele jeito. E deixa um comentário aqui pra dizer o que, se vocês gostaram ou não. Até porque, meu amor, a gente vai pagar tanto mico aqui hoje que se vocês não fizerem isso pela gente, pela aí é sacanagem, é o mínimo, né, é o mínimo. Seguinte, quero fazer muitas perguntas pra vocês. Vocês curtem verão, sol, vocês se identificam? Eu amo verão, assim, é a minha questão preferida do ano. Eu comecei a amar por causa dela, né, porque eu não tenho pra onde ir, que agora a gente virou uma. Eu era mais da sombra. Ai, querida. Eu era mais gótica, mas agora eu tô no sol também, tem até umas marquinhas. Não sei se tá focando, foca aqui direitinho, galera. Vou começar fazendo umas perguntas aqui pra vocês, que eu tenho várias dúvidas, acho que a galera também. E a gente quer conhecer ainda mais vocês. Qual é a pergunta que mais irrita vocês sobre sexualidade que o povo costuma fazer? Quem é o homem da relação? Ai, não, quem fala isso, gente? Tem muito, é os caras dos anos 2000, anos 90, sempre tem essa pergunta que não estão acostumados, ainda não se acostumou com o bagulho, não, tá ligado? É sério, porque duas mulheres, né, sempre tem, ai, quem é ativa, quem é passiva, quem é o homem da relação? Na dúvida, pensa que é total flex, tá? Na dúvida é total flex, não pergunta, não faz esse tipo de pergunta. É, na dúvida nem pergunta. É isso aí, na dúvida nem pergunta, fica com isso aí na tua cabeça. O que importa é a felicidade do outro. Me explica o que é as minas mais e as minas menos. Ah, isso eu quero saber. As minas mais e minas menos, na verdade, é uma brincadeira que a gente, o Sapatour, a gente fez. Que é pra falar como é a aparência física da mina que a gente tem um interesse, entendeu? Como se fosse a capa do livro. E assim, os capítulos podem ser diferentes. Eu sou o quê? Eu sou a mina mais ou a mina menos? Você seria mais, mais, entendeu? Total, mais, porque mais, assim, mais. Mina mais é a mina que performa mais feminilidade, assim, tipo assim. Tá. Mina menos, entendeu? Aí, ó, mina menos, agora eu entendi, entendeu? Super. Qual foi o melhor fora que vocês já deram pra uma pergunta preconceituosa? Graças a Deus, a gente não tem muito dessas fitas, tá ligado? De ficar mandando... de sofrer por isso. Porque, na verdade, a gente tá num lugar mais privilegiado ainda da nossa cena. Porque tem tipos e tipos e a gente tá no querendo parte um pouco de privilégio, tá e ligado? A gente é do tipo assim, que a gente não responde com sorão ou com... Vocês são educadas? Exato. A gente pega nossa, se e a gente amiga de vocês, um nível um pouquinho assim. Exato. Aí você vai entrar mesmo. Você vai entrar num bagulho. Porque, assim, Sapatour é um bonde de minas. De movimento. E as meninas, elas são bem pavio curto, que você ia já falar. Eu já ia falar. Eu sou do bonde de vocês. Eu já ia falar. A gente é mais... não foi legal. Vocês já tiraram algum amigo do armário sem querer? Sim. Já? É porque a gente tem... tinha, né? Umas amigas que eram héteros e aí a gente... sabe como você sente? Curiosidade, assim, você o gaydar, de... a gente fala, não, você ainda vai ver. A gente vai mostrando os caminhos, entendeu? A gente... coloca a chave lá e fala, ó, vira pra direita, entendeu? Maravilhosa. E aí, na verdade, elas se descobriram e mereceu só dar um toquinho. Bom, eu não sei o que vocês fizeram no verão passado, mas quero saber agora. Qual sacanagemzinha de verão ficou marcada na história de vocês? Então, para aí, Luana. Não. Luana e Yasmin, vocês estão me enrolando, hein? Vai, Luana. Tô contando já, ó. Ô, logo, três sacanagemzinhas já? Não, três não. pessoas. Três pessoas. Caraca. Porra. Na verdade, com amiga. A terceira era uma amiga muito amiga, próxima. É. E aí a gente tava muito doida, assim, depois de um rolê, e a gente foi dormir tudo junto, era verão, etc. E a hora que a gente viu, a gente acordou no outro dia só assim, ó. Cadê minha roupa? Ó, já gostei da vibe de vocês, mas agora eu quero saber se vocês estão preparadas para as provas. A gente não tá preparada, mas a gente vai se preparar agora. A gente vai, só vai. Seguinte, vai ser uma corrida de SUP, vocês vão ficar lá no alto mar, lá, lá, tá vendo? E quem chegar primeiro aqui no barco, ganha. Vão se preparar e eu já vejo vocês lá no alto mar agora. Tá. Lá no meio do mar. Fechou, é. Fechou. Então vambora. Ai, gente, eu não tô preparada mesmo. Eu não tô mesmo não, com morro de medo. Vamos correr. Seguinte, agora elas já estão lá no ponto. Uma delas tem medo e tá superando o medo dela hoje de água. Elas vêm de lá até aqui. Quem chegar primeiro ganha. Vambora. Mas acho que já é uma superação. As duas já saem vencedoras. A meninas! Um, dois, três, valendo! Então, vem que vem. Bora, coragem. Nossa Senhora. Primeira,
acelera, acelera muito. Não posso acelerar muito. Acelera, acelera muito, devagar. Ó, elas estão bem empatadas, hein? Acelera, acelera, acelera bem, acelera. Acelera, Jesus, acelera. Acelera, Nossa Senhora, acelera. Pra vencer essa prova, tem que encostar aqui no barco onde eu tô, tá? Vai ter que fazer uma volta fenomenal. Só um gênio pra ganhar essa prova. Vai perder, vai ganhar, vai perder, vai ganhar, perdeu! Ô, gente, não tem como. Vocês chegaram muito juntas, não tem como. Elas chegaram juntas, real. Gente, olha. Mas você tá toda acabada. Nossa, cara, vocês chegaram juntinhas. Não tem como não ser empate. Alma gêmea, gente, é assim, alma gêmea, né? Bate o coração. Jack Rose. Jack Rose. Seguinte, mas agora eu vou testar outra coisa. As habilidades eu já vi que vocês são. São habilidosas. Mas agora a gente vai ver se vocês são boas de memória. Não? São? A gente vai ver agora quem vai ganhar. Vambora, vamos lá testar. Vamos pro lugar. Pode mandar pra essa prova, hein? Errou, molhou. Vai ser o seguinte, tá vendo que a gente tem dois baldes aqui. Eu vou fazer umas perguntas tipo de conhecimentos gerais da música. Perguntar o ano, hoje quem é a música. A gente pode tirar para o ímpar. Ímpar. Ímpar, pá, ímpar, pá. Ímpar, ganhou. Michel Teló, grudou na nossa cabeça com Ai, se eu te pego. E que ano? Te pego, hein? 2015. Errou! Errou! Pode pegar então ali o seu baldinho. Caraca, por favor, bota em slow motion aí. Foi metadinha. Primeirinha, ó, metadinha. Gente, se eu faltar uma separação mais, aqui, as pessoas vão achar que eu sou a culpada. Foi fofa, foi fofa. A cara dela, ela tá com essa panela na cabeça dela. Eu fiquei aqui, ó, só na oração, falando, vai, tá tudo certo. Não, mas se fosse vocês ela... Vocês vão continuar semana, não vão? Obrigada, Sol! Não sei, vamos é ver. É isso, é isso. Vamos pra próxima pergunta. Pra responder essa, tem que ter disposição. Quero saber quantas velocidades tem o Creu. 5. Putz, mas também ficava rebolando o tempo todo. Já pode, ela acertou. Agora a próxima pergunta pra querida. Você. Mão na cabeça que agora vai começar o quê? O Revolation, chama o Revolation. Droga! Tome! Revolation. Vambora, pra próxima. Vocês são muito boas, viu? Só foi um. Andou na prancha. Cuidado, o tubarão vai te pegar. Essa brincadeira é uma homenagem à música Tesouro de Pirata. Quem é o dono desse hit? Ai, meu Deus. Vai, não, vai não, pegando o balde, vai pegando. Que eu vou fazer a contagem. Quem canta? Meu Deus do céu, eu escutava muito a Chabaria. Calma. 8, 7, 6, 5. Uma dádiva dos ninjas. 3, 2, explosão! Acabou! Ah, ela acertou. O quê? Ela acertou. Não, o balde acabou. Mas teve aí um... Quantos... Meia hora pra... Não, tem problema. Planeia, cuidado que a Luana vai te pegar. Agora é sua vez, Luana. Vambora? Bora. Em que verão a gente dançou Lepo Lepo junto com o Márcio Vitor? 2017. Nossa! Essa música é um pouquinho antiga, né? 2014. Banho nela! Banho nela! Todo mundo dançou! Lepo Lepo! Lepo Lepo! Não, foi no meu ouvido. Ah, mas que pariu. Seu ouvido real. Sim. Ferrar com nossa. Ela. Já vamos preparar pra próxima. Que música da Jojo foi viral na internet e o que as pessoas faziam? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Muito bem. Essa teve lugar garantido em todas as festas, praias, playlists. Qual era o nome dela? Ela bombou muito ano passado. É o nome de uma mulher. O nome é de uma mulher. É. O nome é de uma mulher e bombou em todo lugar. Infelizmente, ele não tá mais aqui com a gente. Oh, Jennifer. Jennifer. O nome dela é... Jennifer! Jennifer! Eu encontrei a Jennifer. O quê? Não é minha namorada. Mas o quê? Mas poderia ser. Muito bem. Dançamos, quase escorregou. Você agora. Essa das antigas, vamos ver se vocês sabem, hein? Quero ver. Se ela dança, eu danço.
balancei no balanço. Sainha, pensa. Ai, meu Deus. Molhar. Uhul. Molhar, boa, vai. Toca. Quer cantar? Eu tenho medo de cair. Vai logo! Não, gente, nem briga que eu tenho os rolês aí hoje ainda pra fazer. Esse casal é forte, mas quem ganhou dessa vez foi a Yasmin. Yasmin ganhou essa prova. Foi empate da primeira e Yasmin ganhou essa, hein? 2-1 o placar. Bota a carinha delas aí, parado. Quanto tempo vocês estão juntas? Me contem. 3 anos. Namorando 3 anos, a gente se conhece uns 4. E esses verões juntos, como é que foram? Um mais incrível que o outro. É, inclusive em um que eu fui pedir de namoro. Ah, foi no verão? Foi. Que arraso. Então eu quero aproveitar, já que a gente tá nesse clima, né? A gente é democrático aqui, né? A gente fala da democracia porque, meu amor, o homossexual gosta, o heterossexual gosta. E essa brincadeira tá aqui pra provar, eu quero ver quem chupa melhor. Eita, Lelê! Muito é disso que a gente gasta. Seguinte, a gente tem manga aqui, né? Temos os potinhos de iogurte. Quero ver quem vai arrasar mais. E se vocês né? Pegando a manga e arrasando a manga até o final. Jesus. Pegando iogurte e utilizando toda a democracia da sua boca no iogurte. Democracia é uma delícia. Dê a vida inteira e continuarei dando. Meu Deus do céu. A língua da Luana só faz assim, ó. Acabou. Tá bom. Tão grande que é esse negócio. Não vai poder colocar a mão no iogurte, tá? Vai ter que ser assim, ó. No brau. Tá? Eita! Gente, certeza? Deixa eu tirar a manga aqui pra pegar. Pra tá focando melhor, não é mesmo, galera? 1, 2, 3, valendo! Que isso? Gente, que babado! Lavada! Pelo amor de Deus, uma maneira de lavada de você. Uhum. Pode parar a prova, pode. Meu Deus! Zerou! Olha isso, a língua dela foi até o fundo ali. Vamos pra manga agora, né? Vamos. A manga, vocês vão ter que arrasar. Quem chegar primeiro no caroço. Meu Deus do céu, com esses 395 dentes aqui, ó. Cada uma pode pegar já sua manga. Na mãozona mesmo. Vai na mão, agora pode a mão. Fecha o olho, ó. Vai na manga. Valendo. Luana! Deixa só o caroço, é? Não, pode parar, a Luana ganhou, amor. Ela já tá comendo até o caroço. Luana, gente, uma salva de palmas. Luana, ninguém... Ela caiu, gente. Caiu. Ninguém nessa vida vai conseguir barrar a Luana. Mas chupa até o caroço, querida. Chupa até o caroço, aí virou tudo, tá tudo certo. E isso aí, gente, por favor aqui. Alguém tá nervoso. Seguinte, vamos já receber a notícia de pé. Vai, vamos. Porque essa prova, agora ficou bem óbvio, quem ganhou foi a Luana, né? Profissional, não tem como falar. 52 dentes. Exatamente. A anterior, quem ganhou foi a Yas. E a primeira foi empate, logo, empate pras duas. Ah, não, vamos comemorar em grande estilo? Ai, dando um beijinho. Enquanto isso, eu peço pra vocês se inscreverem. Por favor, compartilhem, ativem o sininho, faz tudo. E viva o amor, né não, gente? Beijo, verão, muito tchau! Tá, tá aí. Só passa aí, por favor.